Pessoal, bom dia. Para vocês aí que tá com problema aí de, vou falar para vocês alguns sintomas que essa peça aqui ocasiona, tá? E é um problema que é bem crônico aí no câmbio IB5. O câmbio IB5 é o câmbio manual da Ford, tá, pessoal? É o mesmo câmbio aí há cerca de 20 anos, né? Desde aqueles Corcel, Escort, é basicamente o mesmo câmbio. Você, pessoal, tá com problema aí de trepidação, né? De vibração no seu veículo aí em alta velocidade, aquela vibração típica de balanceamento, né? Para você que está tendo problema de estalo, pessoal. Às vezes você você puxa o carro para frente ali, ele dá um estalo. Você dá uma ré, você escuta um estalo bem na roda, um estalo assim meio seco, né? Você às vezes está acelerando, você tira o pé do acelerador, o carro dá